Fala, galera do Integral TV. Eu, Fabrício Pacholac, estou aqui hoje, meu filhão, Gabriel Zancanelli, o monstro da Classic. Vamos mostrar para vocês hoje um treino de dorsal e abdômen também. Lembrando, Gabriel, a gente está dividindo o treino dele em dois. Ele faz dois treinos no mesmo dia e daí descansa uma semana toda. Ele vem num período do dia, faz a parte de puxadas e abdômen, e depois num outro momento, volta para casa, faz lá umas duas refeições e faz a parte de remada, terra, lombar. Então a gente vai mostrar para vocês a parte de puxadas e abdômen hoje. Vamos lá então? Falando um pouco sobre essa experiência aí que eu tô tendo desse treino de dividido em duas vezes, eu nunca tinha feito. Eu já saio quebrado do primeiro treino. Então tá sendo muito diferente para mim, mas muito produtivo. A gente fez uma comparação em fotos aí, faz o quê? Questão de 3 meses, né, fazendo esse tipo de treino. E foi uma evolução muito boa, tô muito feliz com o resultado. A ideia do treino é a seguinte, o treino de dorsal é um músculo grande, então a gente conseguir dar uma ênfase grande em todo o dorsal, a gente não consegue num treino só, porque fica longo demais. Então a gente poderia ter duas opções. Ou o Gabriel vem e faz um treino com mais ênfase em puxadas, uma vez na semana, um determinado dia. Depois de 3, 4 dias, repete dorsal, dando ênfase mais nas puxadas. Mas eu preferi fazer o seguinte, eu preferi dar todo o estímulo num dia só, então causar toda a inflamação num dia só, e depois ele tem ali uma semana para recuperar. Para recuperar bem. Perfeito. Isso que a gente está fazendo. Tô gostando. Tem abdômen puxado, são 4 agora. Rapaziada, tô fazendo meu intra-treino aqui, já tomei meu pré-treino, que é o Évora, esse sabor aqui que eu gosto demais, eu acho que é o preferido da galera também. Então tô usando 10 gramas de creatina, 10 gramas de aminohard e um Gatorade. Esse aí tá sendo meu intra-treino pra aguentar treinar com o Monster. Galera, então vamos começar pelo treino de abdômen. Abdômen, a gente faz de 2 a 3 exercícios por treino, com carga. Aqui vai ser a carga da perna dele, que é uma perninha grande, então já vai fazer muito peso. E trabalhamos até a falha. Nada de repetições contáveis, nada de inventar exercício. Básico, bem feito. Um detalhe aqui nesse infra, que eu vejo muito erro. Geralmente eu vejo o pessoal fazendo isso aqui. Vamos fazer daquele jeito que a galera faz. Estende e sobe. O pessoal fica aqui, ó. É isso que a gente vê mais comum. Quando a gente está fazendo isso aqui, a gente está ativando flexores de quadril, liga pessoas. O que a gente vai fazer para atingir melhor o abdômen? Ele vai subir o máximo e já sobe, já desce. Ó. Aqui em cima pode até segurar, Gabriel, volta devagar. Isso. Sobe e segura. Isso, controla. Esmaga lá em cima. Esmaga. Força. Então aqui, ele sobe ao máximo, ele chega a enrolar isso aqui, ele chega a fazer esse movimento aqui, essa báscula com o quadril. Então vamos pensar, o abdômen é um flexor de coluna. Então quando a gente faz o supra, a gente está fazendo uma flexão de coluna, e o infra é a mesma coisa. A gente só está agora mudando a posição, aqui é a parte supra fixa, e está movimentando a parte é um ímpar, mas a ideia de fazer a flexão de coluna é a mesma coisa. E daí eu não deixo ele descer tudo, porque se ele descer, eles vão começar a relaxar o abdômen e ativar mais flexor de quadril. Vamos lá, mais uma. Força. Isso. Olha só, deixa ele enrolar aqui, ó. Sobe o máximo. E segura, Gabriel. Sobe e segura. Esmaga, sobe e controla lá em cima. 4 movimentos. 3, 2, mais um. Aí não tem como fazer 1000 abdominais, né? Não. Fiz 1000 abdominais. Hoje. Pega diferente. Tava fazendo errado. Pode ser trabalhado como qualquer outro músculo. 3, 4 séries até a falha, 2, 3 exercícios e fechou. Isso que o pessoal costuma fazer de muitas repetições,
Às vezes tem medo de colocar carga no abdômen, de ficar assim, mais barrigudo, mais protuso o abdômen. Isso acontece mesmo? Não, depende do que você vai fazer. Esse negócio de muita repetição, o cara geralmente deita lá no chão, na própria frente, e fica aqui, né? Mais movimentando o pescoço do que fazendo o abdômen. Isso aqui é uma musculatura que tem que ser trabalhada. O que eu cuido é de não hipertrofiar o oblíquo. Pode ver que na tua série eu não faço oblíquo. Então a gente trabalha a parte de reto abdominal e vou tentar não hipertrofiar o oblíquo. E daí a gente tem todo o cuidado, né? Trabalho de barra, em cima, né? Controla também a dilatação abdominal nos próprios exercícios, né? Peço para você praticar. Sim. Mas os treinos de perna, né? Costuma soltar bastante. Perna, o leg, que a pessoa usa muito, né? Então, durante o próprio treino, a gente vai controlar isso também. Mais cima, Gabriel, volta. 4, 3, 2, 1. Nosso segundo exercício do treino de abdômen, então. Uma elevação de quadril. Posso segurar aqui? Se deita mais. Perna lá fora. Faz e joga lá pra cima, igual geralmente você vê o pessoal fazendo. Não vejo o pessoal fazer. Igual eu faço também. Igual você tá fazendo, né? Olha só, geralmente a gente vê isso aqui, o pessoal joga a perna pra trás. Aqui o que tá acontecendo? O próprio peso da perna dele tá jogando ele. Tá ajudando a levantar teu quadril. Eu quero que você faça isso aqui pra frente, ó. Isso. Ó. Desce. Puxa e chuta. Puxa e chuta. Puxa e chuta. Puxa. Quatro movimentos, Gabriel. Puxa. Duas. Vai, bora. Então, vejo que é puxado a hora que ele vai deixar a perna descer. Ele vai deixar descer aqui, mais ou menos aqui na mesma altura que ele estava fazendo lá na ponte. Para vocês saberem bem o ponto, que dá para vocês terem ideia, vocês vão deixar a perna descer até o ponto que a lombar está no banco. Vai chegar num ponto que a perna começou a descer demais, flexores de quadril já estão alongados e vai começar a puxar a lombar. Ali já é o ponto de voltar. Aí traz e eleva. Traz e eleva. Vai. Só sair é o ponto que ele volta. Voltou. Volta, Gabriel. E três movimentos. Não deixa descer tudo. Duas. Mais um. Hoje eu tô morto no abdômen, imagina em costas. Ah, hoje são os puxados, né? Os puxados é um pouco mais largo. É, imagina. Controla a descida, vai, subiu. Subiu. Mais dois, um pouquinho mais alto. Mais uma, sobe. Não, vai. Ainda tem mais um. Exercíciozinho para abdômen, supra agora. Vou levantar esses 120 quilos aí. Hoje a gente vai fazer tudo que é ruim para um cara pesado. É, abdômen, levantar as pernas desse tamanho é ruim. O supra é ruim, tem barra fixa também. Acabou, né? Quem manda ser pesado? Flexão do coluna, você vai fazer uma bolinha com o teu tronco. Você vai tirando vértebra por vértebra, vai enrolando. Vai subindo, vamos lá. Bora. E aqui já retorna. Isso. Agora coloca vértebra por vértebra. E tira vértebra por vértebra. Faz a bolinha. Volta controlado, desenrolando. Oh, subiu. Controle. Já volta. Controla, já sobe, Gabriel. Bora. Liga pra dentro, mantém esse abdômen ativo. Vai, transverso ativo. Três movimentos, sobe. Controla. Sobe, mais dois. Mais uma. Aí. Olha só, eu não deixo ele descer tudo, ele vai apoiando
as vértebras, mas antes da escápula dele chegar, a encostar no banco, ele relaxar por completo, eu mando ele voltar. E eu não deixo ele subir tudo, porque senão ele descansa. É bem comum a gente ver o pessoal fazendo isso aqui. Uma carga, o cara que coloca 20, 30 quilos aqui, ele fica aqui em cima, ele não desce. Então ele fica mais no ponto de descanso, a hora que começa a pegar ele já volta. Então a gente deixou você no tempo, naquela fase de saída, aonde mais tá importante. Mais pegando. Entendi. Tá mais pegando, é difícil tirar ali, né? Já que é, quando você começou a mandar o tiramento, chegou um ponto que eu achei que tinha travado. Não, e vai. Aí depois passa de 4 pontos e ela sobe. E daí a partir daí a gente começa a relaxar demais. Vamos lá, mais um. Negativa lenta, já voltou, já voltou. Duas, subiu, subiu. Mais um, foi? Bora. Finalizado abdômen, então vamos lá, dorsal. Pois. Pessoal, vamos começar então o primeiro exercício, a gente vai fazer uma pré-exaustão de dorsal. Vamos usar para isso o pull-down, uma corda. Vamos lá, Gabriel. Pode deixar uma carga bem tranquila para a gente fazer ali. Começa fazendo ele mais em pé. Mais em pé? Aqui, olha isso. Não, pode ficar bem em pézão mesmo, bem em pé. O principal movimento do pull-down é isso aqui, esta extensão de ombro, esse movimento aqui. Fica mais reto. O que a gente vai fazer? Se o Gabriel está nessa posição, essa parte final do movimento, ó, segura aí. Ó, ele nem está fazendo força mais, porque ele já perdeu a tração do movimento. Por isso eu vou pedir para ele inclinar, dá um passinho para trás, dá um passo para trás, mantém essa inclinação do tronco. Vai continuar fazendo o mesmo movimento, só que agora ele vai ter mais pressão no final e vai poder alongar. Ó. Então ele vem fazendo força aqui no cotovelo, vai pressionando, pressionando, pressionando atrás. E olha só, no final do movimento, ele vai fazer a flexão, a extensão do ombro e uma adução das escápulas também, olha só. No final ele junta e esmaga. Alonga, vem fazendo a extensão do ombro, trás, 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 esmaga. Dorsal tudo contraindo, vem. Trás, trás, esmaga. Vamos fazer mais 4 movimentos. Esmaga bem, Gabriel, esmaga, segura. Vamos fazer um pico de contração lá, vai. Esmaga. Duas dessas. Vai, vai, espreme, volta devagar. Mais uma. Ótimo. É um exercício legal para vocês colocarem no treino de vocês, principalmente aquelas pessoas que às vezes sentem demais o bíceps, né? E não consegue fatigar bem o dorsal. A gente vai mostrar algumas outras técnicas dos próximos exercícios para já não ter essa ênfase tanto em braço, no braço. Mas aqui seria interessante porque você já sai para o dorsal pré-fatigado com a ideia de que quando for fazer os outros exercícios, ele vai fatigar antes que o braço. Então a ideia aqui é fazer uma pré-exaustão do dorsal. O que a gente vê muito o pessoal fazendo também é com o cotovelo para baixo. Aqui, ó. Cotovelo para fora. É, daí o que acontece? Eles começam com o cotovelo para baixo e começam a puxar, né? Aí começa a fazer uma remada. Então, não, a ideia aqui no treino de hoje é a gente trabalhar as puxadas, né? É, alargar o dorsal, né? Ativar a grande dorsal.
Então hoje tu vai fazer isso aqui. Aí no teu próximo treino, que seria o treino de remada, aí sim, tu vai pensar em remada, que daí é mais para dar detalhe, mais para dar profundidade do corte. Hoje tu vai pensar em expansão. Aí sim você vai ter. Remada mais grossura, né? Isso, remada mais densidade. Então a primeira série ficou bem leve, vou colocar uma carga um pouco maior agora. Mantendo a mesma técnica. Foi isso aqui, vamos lá então. Vai. Três movimentos, eu vou só dar uma aliviada. Magou. Duas. Vai. Mais uma. Foi. A última, Gabriel, a última. Boa. Vou colocar mais uma carguinha. Eu vou dropar e você não fala tanto. Não, ele é bonito. Triste mais bonito do Brasil. Né? Nosso rosto é bonitinho. É um moleque de presença, tem futuro no esporte. Devido a pré-fatigados, agora sim barra fixa. Pré-fatigado? Né a dele, né? Vai. Subir não. Tem alguma coisa diferente pra fazer? Por enquanto só pensar em puxar. Só puxar. Puxa e segura. Bora. Mais um, Gabriel, bora. Tá bom. Gabriel falou, puxa, tem qualquer jeito, tem algum detalhe? Primeira coisa, vai começar a fazer barra fixa, primeiro você tem que tentar subir. Começou a ficar fácil, agora já dá pra gente começar, ó, tentar jogar o computador um pouquinho pra frente. Começou a ficar fácil, dá pra começar a pensar em diminuição de escape, em puxado, em esmagado. O quartel não era assim, era só passar o queixo e tá feito. Por que que a barra fixa é melhor que o pulley? Porque é mais difícil. Por isso que ninguém faz. Boa. Ó. Achei que havia aquela explicação, né? Vou lazerar o pulley. Bora, Gabriel. Tem isso aqui? Senta um pouquinho mais pra trás. Quero que você fique bem reto aqui, tá? Agora puxa. Puxa e esmaga bem lá embaixo. Só sempre esse cotovelo virado pra frente. Não inclina, tá? Só puxa. E esmaga. Na hora de puxar, você vai subir os ombros, escapa, nem tudo agora. Esmaga. Então tem essa mobilidade aqui, ó. A escápula vai subir, vai descer tudo e vai esmagar, ó. Bora. Quatro comigo, vai. Negativo. Bora. Esmaga, mais dois e mais um. Então, um detalhe aqui pra puxada. É legal estar sempre esse cotovelo virado à frente.
vocês fizerem o teste com vocês mesmos, vocês vão sentir a puxada com o cotovelo para frente, a ativação de dorsal, e a puxada com o cotovelo para trás, como o dorsal não é tão ativado. Então aqui a gente tem essa expansão, né? Expandir o dorsal e o cotovelo para frente. Depois que vocês já tiverem com isso bem... Estiverem bem habituado em estar fazendo essa puxada, sentir bem o dorsal, vocês podem começar a colocar esse movimento escapular aqui, ó. Sobe como se fosse um pulo, ó. Como se fosse pegada do pulo, ó. As escapas dele vão elevar. A hora que ele for descer, ele começa por essa depressão e trai e segura. Então, ó. Depressão, esmaga e segura. Aí a gente já começa a ativar ponto do dorsal, que geralmente não é trabalhado. A gente vai ver lá uma pose de um atleta, uma expansão. O cara tem dorsal, mas ele não vai até lá embaixo, porque esses pontos mais embaixo não estão ativados. É um defeito meu. Colocar mais uma série, que ele faça bem técnico. A hora que não estiver indo mais, esquece a escapa, só pensa em puxar. A hora que não for mais, pode fazer mais algumas roubadas. Movimento, então. Eu não tô aqui, que seria alguma técnica que você já trouxe. Se tiver treino sozinho, né? Sozinho. Beleza. Aí quem treina sem parceiros, com personal já tem uma ideia. Agora só pensa em puxar. Puxa. Não, dá mais. Bora. Quatro assim ainda, vai. Só puxa. Esquece. Só puxa, vai. Bora. Vai mais. Vai. Assim a gente gosta, né? Vai. Aí, agora ficou fácil, né? Cinco. Vamos. Um. Quatro. Dois. Duas. Um. Agora sim. Fico feliz. Então, só uma dica para quem treina sozinho, podia ser uma técnica ser utilizada em algumas séries roubadas. Então, o certo foi explorar o máximo da técnica. A gente explorou o máximo da técnica, diminuiu um pouco da técnica, conseguiu mais algumas. Exato. Não teve que sem técnica nenhuma, mas saiu mais um pouco. Mas saiu. Puxada supinada agora. Então olha só, o Gabriel fica deitado um pouquinho mais inclinado, né? Vai fazer. Aí leva a depressão da escápula. E a hora que ele puxar, ele vai tentar não puxar a barra para ele. Ele vai tentar puxar a barra para baixo. O cabo vai descer reto. Porque se ele puxa para ele é muito bíceps. Então aqui a gente vai ter menos flexão do cotovelo e mais flexão de dorsal. Puxa, lá embaixo, trás, segura. Elevou. Deprimiu, esmaga, Gabriel, segura. Ele levou a escápula, puxou, segura. Três movimentos. Ele levou, deprimiu e traz. Ele levou, olha só. Mais uma dessa, mais uma dessa. Puxou e esmagou. Ah. Três movimentos que me ajudam, vai. Smart. Bora. Mais um. Cara, senti nas costas todas empedrada. Toda. Desde, mesmo fazendo só puxadas, não remadas, desde a parte de baixo até em cima. Cheio de sangue. Dorsal é um dos meus treinos preferidos por isso. Eu também. Um treino que exige muita técnica. Então
Então você leva tempo para realmente sentir o treino de dorsal. É muito comum no começo sentir muito braço, muito antebraço. Aí você começa a ter essa noção de depressão no escapa, de movimentar, você vai sentindo pontos que você nunca tinha trabalhado antes. Você já percebeu que a maioria dos brasileiros, o ponto fraco deles são costas? Isso. É bem comum os árbitros falarem que os brasileiros gostam de puxar e não gostam de remar. E eles falam que gostam de empurrar, mas que não gostam de puxar um posterior. Realmente a parte posterior é mais falha. É, eu acredito pela própria questão de treino, né? Acabar fugindo dos básicos, né? Saindo de uma remada. Lá nos Estados Unidos, por exemplo, é. É assim, é de lei eles fazerem muito terra, remada. E nas academias, eu via que tinha um período que a gente tinha pouca máquina, às vezes a academia tinha um pulo e uma remada só. Uhum. Então você se limitava com máquinas. Sim. E hoje eu vejo ao contrário, as academias estão com bons equipamentos, o pessoal fica preso nas máquinas, mas sair do básico. É, tipo, o boxe não precisa de bons maquinários, mas um pouco mais. Esses livros também são essenciais. Esquece de pressão e só puxa, mas sem balançar, sem balançar. Bora. Vai. Bora. Bora jogar. Vai, sobe e puxa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, e... Se vocês olharem, voltarem o vídeo, vocês vão ver. Mesmo na hora que eu falei que ele roubar, ele balançou o tronco, mas ele não perdeu isso aqui. O Gabriel, ele pega muito rápido a técnica, ele tem uma consciência muito boa. Mesmo na hora que eu pedi pra ele roubar, ele puxou e esmagou certinho. Oh, coisa boa de ouvir, né? Então é isso aí. Fechado o nosso treino. Obrigado. Até logo. No próximo vídeo, você vai mostrar o treino de remada, os ferros, né, os exercícios mais básicos, né, de mais densidade. Espero que tenham gostado desse vídeo. Né, espero que nossas dicas, nossas técnicas aqui ajudem. Uma coisa, antes de encerrar, hoje foi um treino que priorizou muita técnica. Nunca deixe a intensidade de lado por causa da técnica. A gente tem que chegar no meio caminho das duas coisas. Acho que esse é o melhor caminho. Para vocês conseguirem ter essa técnica, vocês vão ter que, talvez por um tempo, abrir mão da carga, treinar um pouco mais leve, mas o mais leve não vai treinar menos intenso. Vocês vão manter a intensidade, buscar sempre a falha, e aos poucos vão conseguir voltar, colocar a carga, fazer um movimento bem feito e com carga. Perfeito. Então, deixa seu like, seu comentário. Se inscreva no canal. Espero que vocês tenham gostado.